Agora tá valendo. É, então, semana passada, eu passei um exercício basiquinho aí. E esse exercício é para você poder testar tudo que a gente viu até agora. É, dicionário, tupla, é, lista, é, estrutura condicional, if, else, elif... E fazer umas continhas aí, basiquinha, né? Não tem nada de mais, é só uma questãozinha de lógica aí. É, então, assim, o exercício que foi passado, você precisa receber a nota de 0 a 10 de 6 bimestres de dois alunos. Ou seja, dá pra vocês usarem loop também, que foi falado. É, for, while, eu acho que eu falei for e while, não falei, galera? Responde aí no chat, por favor. Eu acho que eu passei os dois. Não me lembro agora. É, então, assim, daí pegando esses caras, a gente tem que fazer uma. Realize uma média ponderada de notas para cada aluno, sabendo que cada bimestre tem peso diferente. O primeiro bimestre tem peso 2, segundo peso 3, terceiro peso 3, quarto peso 4, quinto peso 5, sexto peso 5. Exemplo de cálculo: o aluno um tirou notas. Pá, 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 pá. Aí vai fazer 7 vezes 2, que é o peso do primeiro, depois vezes 3, depois vezes 3, seguindo essa ordem dos pesos aqui. Aí dividido pelos pesos, a soma dos pesos, que é 2 mais 3, mais 3, mais 4, mais 5, mais 5. Aí o total do cara desse, desse aluno, no caso desse aluno aqui, vai ser 7,40. Feito o cálculo, exiba a nota nos intervalos abaixo. Isso aqui é para a gente conseguir testar aí os ifs para ver como é que funciona isso aí no Python para facilitar a resolução pense em dicionários listas tuplas estrutura de repetição for e while igual eu comentei semana que vem posso resolução é, eu vou colocar aqui no blog depois que eu não coloquei é, o Eric colocou um link pro, pro meetup aí, ó, depois a gente dá uma paradinha você quer explicar alguma coisa aí Eric só que a gente está gravando aqui não vai ser só voz Se Qualquer coisa, explica no chat é, Enquanto isso eu vou tocando o barco Senão a gente vai terminar muito tarde também Aí é, é o seguinte Então vamos resolver esse negócio aí ó, O Elton colocou uma solução E o Vinícius Colocou outra solução é, Então Eu vou fazer uma terceira solução Aqui da minha cabeça, agora Ao vivo, ó que louco eu não sei se vai ficar tudo bem ou se vai ficar tudo mal O legal de fazer live encode é isso é, Então vamos lá Eu vou pegar aqui Acho que eu já estava até na pasta do do grupo de estudos Em algum outro terminal aqui Pera aí, só um minuto que Eu tô com 50 milhões de terminais abertos aqui é, Bom, vamos lá Dropbox Grupo, grupo de estudos Aula. Ah, eu vou. Aqui eu nem sei que aula que eu tô seguindo a sequência aqui. É. O Ricardo, só fecha seu microfone que eu já tô gravando a tela, beleza? É. Aí aqui, ó. Vou nesse nível. mediano aqui. É. Vou criar uma pasta chamada média ponderada e aí começar a codar aqui média <coughs> alunos opa, média alunos.py aí eu vou colocar o coding aqui em cima o tf8 só para manter a compatibilidade, Eu expliquei para vocês, que isso aqui não é necessário no Python 3, é necessário somente no Python 2. Mas quando você vai rodar um código do Python 3 no Python 2, se o seu código estiver compatível com as duas versões, ele vai rodar nas duas. Olha que maravilha! É, aí aqui, eu vou fazer o seguinte: vamos pegar do básico aqui. Receba a nota de 0 a 10 de 6 bimestres. Então eu sei que são 6 bimestres, certo? Bimestres igual a 6. É, a nota de 0 a 10 de dois alunos. Alunos igual a 2. Vou fazer bem basicão aqui. Ó. Então o que, que acontece? Eu vou ter que fazer, primeiramente, é, um loop para os alunos e um loop para os bimestres. Para eu não gastar muito, muita linha de código. Não, gastar, não perder muito tempo, vamos dizer assim. Né? Então eu vou fazer um for aqui, ó Primeiro nos alunos, tá? Então aluno In range De zero Até alunos, vamos ver o que vai acontecer é, Alunos É, pode ser alunos aqui Aí, ó, eu vou printar isso aqui 1, 2, 3, 4 Print aluno Vamos ver o que vai acontecer aqui Bem devagar, ó média alunos, ó oh, tem aluno zero aluno 1. Um, funcionou é isso que eu quero dois alunos, é, aí agora eu tenho os dois alunos e eu tenho seis bimestres certo um dois três quatro for bimestre in range de zero até o bimestre os bimestres Vou por aqui bimestre final eu vou colocar aqui Último aluno Só para ficar bem descritivo tá é, Último aluno E aqui vai chamar bimestre final Se vocês tiverem dúvida Alguma coisa que eu estou fazendo aqui Vocês falem para eu parar 1, 2, 3, 4 Print Agora eu vou printar o bimestre E vamos ver o que vai acontecer aqui então, ó, vou pôr esse print do aluno aqui em cima. Aí, ó, aluno, só pra ficar bonitinho aqui, ó. Ponto format, beleza. Isso aqui também é exagero, não precisa ter um format para isso. É. pôr uma vírgula aqui, só já fica bacana. É. Aí o bimestre, vou colocar aqui bimestre, vírgula. Aí vamos ver como é que fica agora. Tem um for dentro de outro for python, média, alunos. Opa! Inconsistent use tab of spaces indentation. Ah, eu meti um tab ali sem querer. Espera aí. Isso aqui é um problema, galera. Que assim. É, o Python ele igual estava explicando para vocês na semana passada ele sempre vai saber que um bloco começou e um bloco terminou a partir da quantidade de espaços ó aqui eu tenho quatro espaços ó um dois três quatro ele vai saber que isso aqui está dentro do for do primeiro for esse daqui ó eu errei ao ver de digitar os espaços eu meti um tab aqui ó e daí o tab ó, ele zoou a quantidade de espaços aqui, que aqui eu teria que ter oito espaços e não um tab, tá? É, o meu vim provavelmente ele não tá fazendo a troca. É legal que o seu editor faça a troca de tab por espaço quando você apertar tab, tá? Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, beleza. É bom porque assim a gente vê as, os problemas acontecendo na nossa cara aqui, daí a gente vai parando explicando. Tranquilo essa questão de espaço aí? Ficou cegado pra todo mundo? Quem não tava aí nos outros dias? Se não entendeu essa parada, pergunta, a gente explica. Para um pouquinho, explica. Ó, continuar. Então, ó, vou salvar aqui. E vou rodar de novo. olá lá, ó. Agora deu no que eu queria aqui, ó. Aluno 0. Tenho seis bimestres. Aluno 1. Um, também tenho seis bimestres, certo? Começando no zero. Só que... É, aqui ele está começando no zero, né? Se eu quiser começar do um... Por exemplo... Aí vai falhar. Vou precisar desligar. Desculpa, pessoal, depois eu recupero. Tranquilão, Ricardo. Depois a gente, a gente se fala. Se você tiver alguma dúvida, vai acompanhando no YouTube aí. Beleza? Ó, agora aqui, ó, eu vou começar do 1, tá? Só pra gente ver, ficar mais bonito o código. Vamos ver o que vai acontecer. Ó, já deu crash aqui. Por que, que deu crash? Porque ele pulou o aluno 0, porque ele não vai ter o elemento zero Então, ele vai contar do 1 ao 2, ali no caso dos alunos, ele vai ter um elemento só, certo? E no caso dos bimestres, também está faltando um perceberam? Então a gente pode arrumar isso aqui no código em cima aqui que eu não acho recomendável ou a gente pode arrumar no print. A gente soma um ali, vou fazer bem devagar, igual eu falei para vocês, passo a passo. Ó, vou colocar um aqui, somar um ali, certo? E agora vai ficar mais bonitinha a saída. Ó. Beleza? Então, ó, aluno 1, aluno 2 e os bimestres aí. Então, aqui já tem as duas estruturas do for que eu vou precisar usar. É... Agora, o que, que eu preciso fazer? Alguém chuta aí. O que, que eu preciso fazer? Qual que é o próximo passo aqui? Chuta aí, galera. Quero ver vocês falando aí. Vocês estão muito quietos aí no, no chat. A gente tem os dois floors. Aí Eu vou começar a pegar as notas dos caras Tá? Vou pegar aqui, ó Nota Igual Input Opa Input Digite A nota Do bimestre Okay. Aí o cara vai lá e digita a nota. Então eu vou colocar aqui um format. Agora eu vou mudar esse código aqui para baixo. Podemos converter também, Fábio. Converter o input, você tá falando? Dá para converter. É, mas vamos fazer devagarinho. Vamos fazer devagarinho. Só pra galera pegar o espírito da coisa aqui. Ó, então, ó, ali você vai receber a nota, certo? Então vamos lá, ó, aluno 1, digite a nota do bimestre 1, 10, nota do bimestre 2, 3 e assim sucessivamente, até chegar no final, tá? Ó, vou colocar qualquer coisa aqui, ó. ó oh, bem, bem qualquer coisa mesmo porque essas notas aí nem estão no limite que a gente falou é... aí beleza está esquisito pra caramba né Por quê? que essa nota que é uma variável e a partir do momento que eu rodar o próximo for nela o valor dela vai subir sumir eu não estou guardando essa nota certo então o que que eu posso fazer para resolver isso é... tem uma forma fácil que eu consigo imaginar aqui, só que deve ter outras muitas formas, certo? Que eu não sei exatamente o que, que vocês fizeram. Depois eu vou até olhar o do Thiago, do, o do Elton e do Vinícius ali pra gente comparar. É, ó, Tem uma forma aqui que é bem fácil. Você vai chamar de notas. E aí você vai criar um dicionário. Esse dicionário, ele vai ter aqui o aluno 1. Vou colocar. Posso até colocar aluno 1. E aqui vai ter o aluno 2. Isso aqui é uma chave do dicionário. Beleza? Agora eu não tenho as notas ainda. O que, que eu faço? Posso definir uma lista vazia aqui, ó. Para eu ir crescendo essa lista. Segundo o que eu vou digitando ali. Que eu vou informando ali. Certo? Aí ó, vamos ver como é que fica essa bagunça aqui. É o aluno. É, como eu sei que são dois, eu vou criar um dicionário estático ali. Não preciso ficar criando mais chaves, mas eu poderia também. Mas vamos com calma. É aqui ó, a gente tem que converter essa nota, igual o Fábio falou, para float. tá Converter para float Nota Certo? Ficou claro isso aí? Ó, ele está recebendo aqui A nota E aqui ele converte para float Aí o que, que eu vou fazer com essa nota? Eu vou pegar aqui o meu dicionário ó, Chamado notas E aqui ó, Eu vou especificar qual aluno Aluno 1, por exemplo Ponto Append O append o que, que ele vai fazer? ele vai chegar nessa aqui e aí como eu sei que nessa aqui aluno 1, tem uma lista, o python vai saber que ele existe esse método append. Eu não sei se ficou claro isso para vocês, ó. A gente pode até pôr um um debugger aqui, ó. import pdb pdb 73, ó. <laughs> Aqui provavelmente eu vou me ferrar porque eu não tenho IPDB instalado ainda. Mas vamos instalar o cara aqui. É. Aqui deve ter. Deixa eu ver. Aqui tem. Beleza. É. Vou rodar aqui. Python média. Opa! Opa! IPDB.73 O que que eu fiz de errado aqui? Vamos ver Ah, novamente eu botei um tab lá Onde não era pra pôr Caramba, viu? Esse tab tá me trollando. Acho que eu vou até trocar Esse negócio aqui do VI Pera aí Acho que é Expand Pera aí olhar no Google aqui rapidão expand tab spaces é, expand tab eu acho que tem Fábio que eu não, não costumo usar o Vim na verdade, eu só uso o Vim quando eu tô fazendo essas coisas com o grupo de estudo porque eu acho que fica é mais bacana na tela, só por isso mas Eu tenho aqui no meu vinho Ah, pra quatro espaços, se você tiver aí, passa aí Tá fácil aí? Acho que é Tab Stops, não é? Alguma coisa assim Tab Stops Eu acho que é esse aqui, ó Vamos ver, só por ver das dúvidas É, média É, eu acho que é isso mesmo, ó. Ele pulou quatro espaços. É isso que estava falando? Ó. Bom. Dá uma olhada aí depois qualquer coisa a gente arruma. É, eu fiz isso, tab stops 4. Esse cara aqui, ó. Tab stops 4. O expand tab é para trocar espaço por tab. Aliás, tab por espaço. É, bom vamos lá aí tem aqui certinho vamos ver o que está que acontecendo aqui é, a gente anota por todo mundo um aqui ó. ó o IPDB já foi acionado o sete dele vamos estudar então aquela coisa chamada notas que eu criei A notas ó, o jeito que ela é ela o que, que ela é primeiro né ela é um dicionário lembra que eu falei preciso do type ela é um dicionário e aí o que acontece quais são as keys dessa desse dicionário ah, tem o aluno e o aluno 2 tá e quais são os values? os values são duas listas em branco aqui ó vazias certo é, como é que eu sei que é uma lista? Vamos acessar o valor daqui. Ó, aluno 1 tem uma lista lá. Como é que eu sei que isso aqui é uma lista? Type. Olha lá, é uma lista. Tá? O aluno 2 dentro dele também tem uma lista. Soft tab Stop 0, Shift With 4. Eu, eu, esses dois eu não sei o que, que é não, Fábio, mas vou colocar aqui também, Vou colocar aqui no rolo. Se der pau não tira fora. É... Aí, então aqui eu tenho duas listas dentro dessas duas keys, né? Ah, e o que, que eu posso fazer com essa lista? Lembram do dir que eu comentei com vocês semana passada? O dir ele vai me dar os métodos que eu posso fazer com essa lista aqui, ó. Tem o Append, o Clear, o Copy, o Count, o Extend, o Index, Insert, Pop, tu, todos esses caras aqui. E os métodos Dunder que eu falei para vocês que por enquanto a gente não vai brincar com eles, mas logo mais a gente vai brincar. É... Ah e se eu colocar o help? Opa! Opa! O Help não funcionou aqui não. Se eu colocar isso não funcionou provavelmente por causa do IPDB, mas tudo bem. É, a gente tem o dir aqui para nos auxiliar por enquanto. A gente também tem um cara, deixa eu tentar inovar aqui, chamado doc, que ele vai dar uma documentação básica do que, que é isso aqui, ó. ó ele está falando que é um list, new empty list. Deixa eu dar um print nesse cara, fica melhor pra ler. Olá, é um list. Tá falando que é uma lista vazia. Aí tá falando que isso aqui é uma lista com iterador. New list initialized from iterable items. Nosso caso é, um, é uma lista vazia. É esse caso aqui, tá? É... Então a gente tem uma lista vazia e a gente pode colocar coisas lá dentro. Ó. Por exemplo, posso colocar Rafael. Daí que eu posso colocar Alexandro. Aí aqui eu posso colocar Arié. Aí o que, que vai ter lá? Ó, vamos ver. No aluno 1, tem o Rafael, Alexandro e o Arié. Certo? Então, vamos fazer o seguinte agora. Como a gente vai colocar as notas aí dentro? Ó. Eu vou colocar aqui as notas, 10.0, por exemplo. Aí ele vai gravar em float, tá? Ah, como é que eu faço para acessar essa nota? Eu pego aqui, ó, por exemplo, esse é o elemento 0, esse é o elemento 1, um, esse é o elemento 2, esse é o elemento 3. Começa sempre do 0. Qual que é o elemento 3? Ah, é o 10. O que, que o 10 é? 10 é um float, certo? O elemento 2, o que, que ele é? Ele é uma string, tá? E dessa maneira, a gente vai conseguir gravar as notas em sequência que é uma coisa bacana também que eu comentei na semana passada, que as listas, é, a maneira que você insere dados nelas, elas permanecem, tá? Então tipo se, o primeiro dado que você inseriu ele sempre vai ser o primeiro, o último dado ele vai ser, sempre vai ser o último, a não ser que você resolva fazer um reverse ou uma outra operação com essa lista para você poder modificar ela, tá? Mas ela é um, uma estrutura de dados ordenada por padrão, tá? A partir do momento que você colocou lá, ela não vai mudar sozinha de posição. É, então vamos lá, vamos deixar esse negócio mais bonito. Aqui ó, eu vou só dar um espacinho, que ele já vai ficar mais legal. Do um espacinho aqui ó, só para ficar mais legível, tá? É, aí aqui ó, eu estou convertendo pra, pra float essa nota eu vou colocar ela dentro da minha lista do aluno 1 Ó, notas eu coloco aqui aluno1.append nota alguém sabe me dizer qual que é o problema que vai ter se eu fizer isso aqui? exatamente só vai ter a adição no aluno 1. O aluno 2 vai ficar ali deprimido. Tipo, ele não vai ter nota nenhuma. Então, o que a gente vai fazer? Vou mudar um pouco essa brincadeira aqui. Eu vou criar o dicionário de notas aqui em cima. Ó. Notas igual. Tá? Aliás, aí. Estou fazendo besteira. Notas igual. Um dicionário vazio. E aí, aqui, ó. Notas. Eu vou colocar qual que é a posição desse aluno e vou colocar aqui uma lista vazia certo isso aqui é quase a mesma coisa do que eu fiz aqui só que aqui no caso o aluno vai ser um número tá ele vai ser um número putz mas eu não quero que o aluno seja um número vai ficar mal zoado como é que eu posso fazer o python facilita a sua vida nesse ponto O que, que você faz aqui Vamos supor que eu quero dar nome para os alunos. Aí vai ficar, começa a ficar louco a brincadeira, quer ver? Ó. Vou pôr aqui alunos igual. Vou pôr os dois primeiros aqui, ó. Vou pôr Alexandro. E vou pôr o Ari. Criei uma lista de alunos aqui. Agora o que, que eu faço? Eu apago esse range aqui que eu não vou mais precisar dele. E vou colocar alunos. Ó, que beleza. Agora ficou melhor. E aí, novamente eu não vou precisar desse último aluno aqui, ó. Que ele não faz mais sentido. Eu tirei o range de lá. E aí, você fala, puta, eu consegui nomear os alunos. Ia ser legal se eu colocasse o nome do bimestre também, né? Que aí eu não precisava ficar sofrendo tanto, né? Vamos fazer o seguinte, então, colocar aqui ó, bimestres igual são seis bimestres, certo? Colocar aqui primeiro bin, ó primeiro bin, colocar bem bem simplesinho aqui ó, segundo bin, terceiro bin, opa. Quarto, ó, eu já tô me irritando só de digitar esse negócio aqui, ó. Só de eu, de eu digitar aqui eu já tô vendo que tem um jeito melhor. Vocês perceberam aí? Como é que eu posso simplificar esse negócio aqui em vez de eu ficar digitando tudo isso aqui? Algum chute aí? Chuta aí, galera. Não tem medo, não? Olha, não, tá vendo? Ó, ó que resposta boa. <laughs> for com format também dá. É, eu posso fazer um for com format igual o Fábio falou. Ó, colocar aqui for é, bi, não porque número em range, por exemplo, de um até 7. Concador concatenado com bin. É, mais ou menos isso aí mesmo. <laughs> ó. Aqui o que vai acontecer. Eu vou criar uma lista, ó, chamada bimestres. Ó, agora tá começando a ficar legal esse exercício aqui, quer ver, ó. Vamos comentar isso aqui, ó. Eu vou comentar por enquanto para não dar pau, tá? Que senão eu deixei muito um de pedaço faltando ali, ó, e vai ficar uma porcaria isso. É, tudo que começar Troca por isso a treca aqui, beleza é, Colocar aqui bimestres Igual Uma lista vazia Daí, ó, um, dois, três, quatro ah, Agora eu não preciso contar, né Agora eu posso dar o tab, que agora meu tab tá funcionando <laughs> Bimestres ponto Aí, ó, eu vou colocar Concatenado com o format aqui, ó é um pouco da, da dica do Fábio Um pouco da dica do Fábio uh, Oh, dos Fábios, né? São dois Fábios um pouco da dica dos Fábios aqui, ó Vou pôr um format Tá? E vou colocar um bin aqui na frente E aí aqui, ó Eu vou colocar o número Certo? E vamos ver se vai ficar bonito isso aí Pode ser que eu tenha digitado errado ali também Do 1 ao 7, vamos ver Ó. Print bimestres. Ó, vamos ver o que acontece aqui. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto bimestre. Eu só mandei ele printar a lista na tela para mim, tá? Nada mais. Mas ficou OK, é do jeito que eu queria. Só que ficou do jeito que eu queria, mas não ficou tão fácil, né? Eu tive que tirar um negócio que estava em uma linha e colocar em três. Isso é meio estranho, né? Tem um jeito melhor que o Python possibilita você fazer. Você pode fazer dessa maneira. Tá? Não é errado. Ou você pode fazer List Comprehension. Exatamente, Ari Você pode fazer um bimestres igual. Ó, que beleza, ó, for. Você faz isso aqui ó Vou até copiar esse pedaço aqui O mesmo for que você faz ali Só que aí aqui Você já vai fazer direto Essa linha de baixo aqui ó Esse carinha aqui Eu não preciso mais fazer append na lista Porque cada elemento Que ele cuspir do for aqui pra mim ó, Ele tá rodando o for Cada número que ele sair do for Ele vai chegar aqui ó Certo? Ele vai chegar aqui e já vai formatar para mim então vamos ver como é que fica os dois, ó. Vocês vão ver que não vai dar diferença nenhuma, tá? Ó, eu estou printando aqui, ó, os dois caras, tá? o, o primeiro for e eu estou printando o segundo for. Vamos ver como é que fica. Ó, mesmo resultado, tá vendo? Então é uma outra forma que o Python te possibilita. Para você poder escrever essa coisa de uma forma mais fácil, um pouco é tem gente que acha fácil, tem gente que acha difícil. No começo, eu acho que é meio complicado fazer o list comprehension, demora um pouco para você entender a lógica do negócio, mas assim é só uma outra forma de estruturar. Porque ao invés de você cuspir a linha aqui embaixo, ó, tá vendo a mesma linha que tá aqui embaixo, você tá devolvendo aqui. Só que aí você não precisa fazer a append porque teoricamente você já tá dentro da lista. Ó. Então você está criando a lista dinamicamente e você já está dentro dela. Ó. Aqui é a lista, aqui é a sua lista. Certo? É, aí, para simplificar, se vocês não entenderam, a gente pode tirar esse format. Fica um pouco mais simples. Quer ver, ó? Vamos tirar esse format aqui. Ó, rapidinho. Só para vocês entenderem o que está acontecendo aqui. Ó. Eu vou devolver o número agora, sozinho. Print bimestres. Só o um número sozinho, ó. Vamos ver o que vai acontecer. Salvei. Ó o que acontece. Eu tenho a mesma lista, só que aqui essa lista é, ela tá sem o BIM, que eu tirei o BIM, tá? Ele tá só com o númerozinho aqui. o Eric, só fecha seu microfone, por favor. É... Aí ó, ficou bacaninha aqui. Pá. Vocês conseguiram entender como é que funciona essa list comprehension aqui ou vocês acham que é muito bizarro isso? A galera que vem de outras linguagens provavelmente vai achar muito mais fácil fazer com esse for aqui, né? O que, que vocês acharam? Tranquilo? Difícil? Enrolado? Aqui, é, essa concatenação prefere com for, né? É assim. É, é, é mais comum a galera preferir com o for, cara Porque, assim, dif, no começo é meio difícil entender a lógica do list comprehension Mas depois, quando você vai acostumando a usar Python, você começa a achar simples, entendeu? E é mais, assim, legível, eu acho, em determinados casos É, o Vinícius realmente, acho mais compreensível o primeiro for Mas seguindo o for foi tran tranquilo, é Assim, é só uma outra forma diferente de montar a o seu a sua lista né então assim aqui ó eu posso também concatenar de uma outra maneira Vamos tentar fazer uma uma coisa louca aqui ó, Quer ver, ó? não acho que vai ficar esquisito vamos deixar assim mesmo então ó, eu vou deixar o primeiro for e o segundo for só para por enquanto a gente poder dar uma olhada ali e saber o que está acontecendo para vocês não se perderem aqui ó beleza é... vamos deixar colado esse negócio que senão o VI vai zoar beleza então aqui ó eu tenho esse bimestres e aí eu vou gerar a lista de bimestres e eu tenho um dicionário de notas Vazio Vazio O que, que eu vou fazer com esse dicionário de notas agora? Eu vou começar A encher ele com as notas Dos caras aqui Do Alexandre e do Ariê que eu coloquei ali Tá? Então ó Vamos fazer o seguinte Deixa eu só tirar essa treca aqui É... Nesse for A gente vai fazer praticamente o mesmo for Só que aí Quando eu passar o, o aluno O aluno vai virar um aqui Desse dicionário aqui que está vazio Tá? E aí dentro desse cara Eu vou fazer o seguinte Eu vou dar uma mudada Vou pôr outro dicionário Vixe, agora vai complicar hein ó. Agora vai, vai complicar um pouco a cabeça de vocês aí mas vai ficar tudo bem no final. Quer ver? Ó. Tô criando um dicionário dentro do outro por enquanto, tá? E daí, aqui, ó, eu vou começar a rodar em cima dos bimestres. Eu vou apagar esse range, que esse range está esquisito, e vou começar a rodar em cima dos bimestres. Que aí ele vai me trazer o bimestre com o nome aqui, ó. Isso aqui eu posso sumir com ele também, né? Que não faz mais sentido de ser e aí aqui ó isso aqui também não faz mais sentido ser eu posso colocar aluno eu falo ó, de é, o aluno vai ser fulano vou deixar assim ó o aluno vai ser fulano e aqui a nota ó digite a nota do e daí eu vou passar aqui bimestre só bimestre tá Oh, ficou mais simples o código, eu acho. O que vocês acham? Melhor do que aquela soma estranha que estava aqui. É... Aí, digite a nota do. E vai aparecer: primeiro bimestre, segundo bimestre, terceiro bimestre, quarto bimestre e assim sucessivamente. Aí, aqui a nota a gente converte para float, igual eu já estava fazendo, certo? E daí, Felipe, só desliga o seu microfone por favor. Aí, obrigado. É, aí a gente vai fazer o seguinte Felipe Ah obrigado é, Então aí aqui ó a gente vai fazer o seguinte tem aqui a, a as notas né e lá eu coloquei o nome do aluno já se eu já escrevi o nome do aluno lá em cima eu posso acessar esse mesmo cara, certo? Aluno. Agora, aqui, ó, vai dar um nó, hein? Eu vou colocar aqui o bimestre. Então, eu vou ter duas chaves. Uma chave é para o dicionário notas, e a outra chave é para o dicionário que está dentro do notas. Complicou? Tá tranquilo ainda? Dá um parecer aí no chat. Que, que vocês acham disso? Tranquilo, tranquilo, beleza. Ó, então você vai ter. Eu acho que vai ficar mais fácil quando eu printar esse dicionário. Fábio, quer ver? Ó? Dentro do aluno bimestre, eu vou colocar a nota. Quer ver? Ó? Aqui embaixo, o que, que eu vou fazer? Eu vou printar o dicionário notas. E vamos ver o que vai acontecer aqui. Quer ver, ó, A mágica. Vamos ver se vai funcionar primeiro. que eu posso ter feito merda também, né. É possível. Live Code entende essas. Ó lá, Aluno é Alexandro. Digite a nota do primeiro bimestre. Vou pôr aqui um pro Alexandro. E vou pôr dois pro Ari. Ó. Dois. Tudo dois, ó. Aí o que aconteceu, ó. o dicionário do Alexandro como é que ficou. Ficou... O nome do Alexandro aqui, ó Esse aqui é um dicionário só Quer ver, ó, vamos, vamos facilitar um pouco isso que Tá muito bagunçado Vou dar um eco aqui, ó Vou fazer uma magiquinha aqui para arrumar esse cara Só para vocês conseguirem ler melhor Python-m Dizon Tool, vamos ver se vai funcionar Ixi, não funcionou É... Double quotes Deixa eu ver, se eu tirar essas quotes aqui Se vai funcionar não, não funcionou. Então vamos fazer diferente. é vou pegar esse dicionário aqui, ó. E vamos digitar ele aqui, ó. Eu ó, vou copiar o dicionário que saiu lá. E eu vou colar ele no vinho aqui, ó. Pra vocês verem como é que ficou. E vamos arrumar ele aqui um pouquinho. Na verdade tem uma forma automatizada de fazer isso, tá? mas é que eu dei um branco agora. Eu vou fazer na mão mesmo Só pra vocês verem como é que fica Eu não sei porque que o comando que eu fiz lá Deu treta Ó Quer ver rapidinho Tá acabando Aqui Tá desespero quando você fica fazendo tarefa manual, não dá? Eu pelo menos eu fico meio nervoso. Já dá, me dá vontade de fazer um script para fazer essa porcaria funcionar. É. Ó. Vou pôr o script aqui do lado. Nossa, ficou bem ruim, hein? Pera aí. Vou aumentar um pouquinho a tela, ó. Vê se ficar ruim aí, ó. Se ficar ruim vocês me falam. Ficou ruim ou não? Dá pra chegar de boa? Beleza. Ó, então assim, a saída do dicionário ficou nessa estrutura à esquerda. E o dicionário está aqui à direita no meu código. Tá? Então o que, que acontece aqui? Ó? Eu criei um dicionário chamado Notas Vazio. E aí o notas, qual que vai ser a primeira chave do notas? A primeira chave vai ser aluno. Ó qual que é a primeira chave aqui? Ó? Alexandro e Ari, certo? Aí o que eu falei, ó, quando eu criar o aluno, eu vou criar mais um dicionário que vai ter mais mais coisas aqui. Aí eu criei outro dicionário dentro do primeiro dicionário. Ó, aqui, ó, tô criando um dicionário dentro do dicionário. Por enquanto ele tá vazio. Ó. Aí o que eu vou colocar dentro dele? Eu vou colocar os bimestres, certo? Os bimestres, ó. Aqui, ó, for bimestre. Em bimestres, aí ele vai começar A printar para mim, primeiro bimestre Segundo bimestre, terceiro bimestre Quarto bimestre, né E aí, aqui eu vou Recebendo as notas Então o que, que eu falei aqui, ó Dentro daqui, aluno, nesse momento Que vai, o primeiro vez Que ele rodar esse for vai ser o Alexandro Tá, então é o mesmo Aluno que tá aqui, vai ser o aluno daqui, ó Tá, porque ele tá Dentro desse for aqui, ó, tá no mesmo Mesmo aluno então, ele vai rodar o aluno e aqui dentro ele vai armazenar o bimestre, que vai ser aquela nossa stringzinha bonitinha lá, ó. Primeiro bim, segundo bim, terceiro bim, quarto bim, quinto bim e sexto bim. Aí depois que eu criei a estrutura de chaves, eu vou falar, ó, o valor do bim vai ser a nota do cara. Aí ele vai colocar aqui, ó, Alexandro, sexto bim uma no, um, um, nota 1 Alexandro, quinto bin, nota 1 e ele vai percorrer esses bimestres todos. Ficou claro ou ficou meio confuso isso aí? Ficou claro aí, Fábio? O que, que você acha? Qualquer coisa a gente joga um IPDB aqui e vai. Acho que até é mais legal. Quer ver? Ó? Vou pôr um IPDB aqui rapidão ó. só pra gente ver como é que fica. Ó. Import IPDB. PDB.73 3 a gente vai depurar esse pedacinho aqui, ó. Quando entrar naquele for ali. Vamos ver como é que fica isso. Python Tutor? Não conheço não, Fábio. O que se trata? Ó. Então aqui. Não conheço, não. Deixa eu ver se eu conheço. Pode, pode, posso não estar ligando o nome da pessoa? Ah, conheço, conheço. É o carinha que vai passando linha por linha lá, né? É tipo IPDB, exatamente. Conheço sim. Cheguei a, a ver já. Eu não uso muito, mas. Mas eu conheço. É. Então assim. Tô aqui no For. Ó, tá? E vou printar esse aluno aqui, ó. Qual que é o primeiro aluno? O aluno é Alexandro, né? Vou passar para a linha de baixo. Como é que está meu dicionário notas? Meu dicionário notas, o que, que tem dentro dele, ó? Não tem nada. É só um dicionário vazio por enquanto, tá? Depois que eu rodar essa linha 22 aqui, ó, ele vai ter uma key, vai ter uma chave Chamada Alexandro Que é o aluno que está aqui em cima, ó Tá? Ó Beleza Notas Ó, tá, Alexandro E aí dentro do Alexandro tem um dicionário vazio Que foi o que eu atribuí para ele aqui agora, ó. Legal? Aí eu vou entrar no outro for Que é o bimestre Ó lá, ó. Entrei no for Certo? E como é que está meu dicionário? Está do mesmo jeito, porque eu não mexi com ele, ó. certo? Aí eu vou imputar uma nota aqui, ó. Digite a nota do primeiro bin por um. Aí ele vai converter para float essa nota. E aí o que, que acontece? O nota está assim, ó, né? O nota está assim. E eu tô falando que aqui o segundo dicionário é vazio. Então eu posso colocar chaves. Nesse dicionário, tá? mesmo que o dicionário não esteja vazio, eu posso colocar chaves no dicionário, sempre. Sempre vou poder colocar chaves. Se a chave já existir no dicionário, o que vai acontecer? Eu vou sobrescrever o valor que está lá. tá? Então, no caso aqui, ó, tenho notas, aluno e bimestre. Então, ó, notas, vou pôr aqui, aluno, tem um dicionário vazio. E aí se ele colocar o bimestre aqui, ó, bimestre igual uma nota XYZ, que é uma nota que não vai existir, ó, como é que vai ficar? Notas, ó, Alexandro, primeiro bimestre XYZ, tá? Porque eu não rodei a linha 26 ainda, quando eu rodar a linha 26, como essa chave aqui já existe nesse dicionário, ele vai mudar esse valor de x, y, e vai colocar a nota que eu digitei aqui. Ó. Vamos ver como é que ficou? Notas. Olha lá. Ó. Alexandro, primeiro bimestre, 1. Um. Certo? Trocou lá a nota. E daí ele vai fazer a mesma coisa para os outros. Quer ver? Ó. Nota, segundo bimestre, 3, por exemplo. Nota. E nota, como é que tá as notas agora? Ó? Agora tem o primeiro bimestre e o segundo bimestre. Tá tranquila essa questão? Posso passar para frente? Então sempre que você tem um dicionário, o dicionário ele pode ter qualquer coisa dentro dele. Ele é bem parecido com a lista nesse sentido de ter coisas. A lista pode ter várias coisas dentro dela, pode ter tudo dentro dela, pode ter uma função. Pode ter um objeto, pode ter um string, pode ter um float, que também são objetos, string e float. Então, assim, ela pode ter qualquer coisa dentro dela. A lista é a mesma coisa. Então, o que eu fiz aqui? Esse dicionário, ele tem outro dicionário. E por que eu estou falando isso para vocês? Que, assim, esse é um conceito importantíssimo do Python, de você ter coisas dentro de coisas. Você pode ter uma lista dentro de um dicionário, um dicionário dentro de uma lista e colocar mais listas e menos listas e brincar com isso. Por que, que isso é legal? Isso é legal porque a maioria das APIs construídas hoje em dia, é, alguém não sabe o que é API aí. Se alguém não sabe o que é API, pelo amor de Deus, fala no chat. Então, API é, são aplicações web, basicamente, que elas te dão respostas. Em JSON, geralmente tá e também é relacionado àquele conceito de REST, né? Quando você tem um uma API que devolve um JSON, um XML, por exemplo, eu, eu não, não costumo muito ver a galera chamando de API, a galera chama mais de Web Service, mas é quase a mesma coisa. Que, que porra que é essa? Eu tô enrolando aqui, mas eu não falei cara basicamente quando você tem um serviço web se você quiser devolver uma informação para o seu usuário você devolve desse jeito aqui ó. se você devolver desse jeito aqui para o seu usuário a sua informação do seu site por exemplo você vai falar que isso aí é uma API que funciona com REST basicamente tá eu estou falando aqui explicando de uma forma bem tosca porque o REST é muito mais do que isso mas assim o REST ele sempre vai te devolver JSON então você tem lá uma aplicação e a sua aplicação é, fala com um cliente dela através de JSON. Ficou mais ou menos claro isso? É o mesmo funcionamento, por exemplo, de uma página. Você entra na página do Google, o que a página do Google devolve para você? Devolve HTML. Certo? E aí o seu browser, que é o cliente do, do Google, cliente do sistema do Google, vamos dizer assim. Ele renderiza aquele HTML... Bonitinho para você... Pá, e você consegue ver todas as suas imagens... Os seus textos... E tudo bonito lá... Quando você tem uma... Um web service... Um, uma API REST... Ele tem o mesmo funcionamento... Só que ao invés dele devolver um HTML... Para o browser... Ele devolve um JSON... Certo? Só que geralmente... Não vai ser o browser que vai consumir aquele JSON... Vai ser uma outra aplicação... Que vai ler esse JSON e fazer alguma coisa com ela. Ficou claro isso aí, mais ou menos? Eu consigo mostrar um exemplo prático disso. Quer ver? Ó? Rapidão! Só que eu preciso pegar um script mágico meu aqui. Quer ver? Ó? Esse script ele é bem didático. Eu fiz ele faz um tempinho. Só que ele é didático, mas ele é útil, pelo menos pra mim. É, quer ver? Cara, preciso achar onde ele tá agora. Repositórios. Ah, aqui. Ó, ó, o nome do meu repositório. H Monopolization. O que, que significa isso? Alguém joga o World of Warcraft aí? World of Warcraft, assim como muitos jogos é, Online Ele tem uma casa de leilões O que, que é essa porra? Esse negócio aí, ele Te dá ele, Aliás, te dá não, né? Você paga lá em gold ou em dinheiro real Né? E aí você compra a arma, compra essas paradas toda aí Né? E aí o que, que eu comecei a fazer? Esse daqui acho que já tá Não, esse aqui tá muito aprimorado cara. Não é isso que eu quero então o que, que eu fiz? Eu fiz um script que ele batia na API do World of Warcraft e ele me dizia o que, que eu precisava vender na casa de leilões para eu ficar rico. Ó, na verdade, era um, era um script de oferta e procura, vamos dizer assim. Ele viu que tinha menos na casa de leilões e daí eu vendia sempre que tinha menos, só que aí eu vendia com o preço lá em cima, né? Porque eu não sou tonto, né? Então isso foi foi legal na época foi legal é, e eu tô querendo aqui achar a porcaria da API que eu não estou achando não estou achando o script que eu fiz é, para eu para mim era esse ah mas não é aí, deixa eu pegar aqui no meu GitHub rapidão Devo ter. É, dois minutos aí, galera. Que isso aí é importante, pelo menos pra vocês verem como é que é uma cara de uma API, entendeu? Ah, acho que tem uma pasta do grupo aqui, peraí. aqui achei danado aqui putz não tá aqui também galera acho que eu vou ficar devendo isso aí pra vocês mas assim você tem atualmente no no mundo vamos dizer assim é, muitas coisas que se comunicam com APIs tá? Então assim, por exemplo, você tem serviço meteorológico quer ver, ó. Vou pegar aqui um REST API é, Temperature No Google eu consigo achar Provavelmente ó, Exatamente, consegui aqui Só quero ver se eu vou ter uma saída bacana Vamos pegar aqui London. Ah, perfeito. É isso que eu queria. ó oh, que louco. É... Eu achei aqui, ó. O clima de Londres. E ele me dá a coordenada de Londres. O... A temperatura. É... O que mais? A pressão, umidade, temperatura mínima, temperatura máxima, o vento. As nuvens, como é que estão. Quer ver, ó. Vou colocar no chat aí. É... Então, ó Esse, esse API OpenWeatherMap.org, Você consegue pegar a temperatura é, Dos lugares, certo? E o que é mais legal Que eu vou fazer uma prévia para vocês aqui, ó Que eu estou falando desse negócio de dicionário dentro de dicionário Vocês devem estar tá boiando Você vai falar assim oh, Mas por que, que esse cara está falando sobre essa porcaria aí Que eu nunca vou usar, né? Na verdade você vai usar, cara Você vai usar pra caramba Principalmente se você mexer com web é, vamos fazer uma prévia aqui ó vou fazer um, um script aqui que não estava no escopo tá ó é, res, é, get vamos ver como é que vai ficar isso coding tf 8 Os dicionários são mais rápidos que lista? Cara, na verdade, nenhum dos dois. É O que é mais rápido é tupla. É, lista e dicionário, eu não sei dizer qual que é mais rápido, cara. Eu acho que é quase a mesma coisa, sabe? Tupla é mais rápido que dicionário e lista. Certo? Eu não sei, na real. Essa comparação eu não, não sei dizer. Eu nunca nunca pesquisei para falar a verdade posso até procurar mas eu não vejo tanta diferença de um para outro que os dois eles conseguem ser mutáveis as tuplas não as tuplas tudo que você coloca lá ela é imutável então só isso já gasta menos memória vamos dizer porque você não vai ficar mudando o que está lá segundo que o dicionário tanto o dicionário como lista você consegue gravar as coisas dentro né e consegue alterar as coisas de dentro também então, eu não sei dizer qual que é mais rápido, falar a verdade para você. Os dois são meio complementares, sabe? Ó, vou fazer uma brincadeira aqui, ó. Só para vocês verem como é que é a brincadeira: é, response. Esse módulo request requests do Python, ó, import requests. Ele não é. Padrão do Python, ele é uma biblioteca externa só que o mundo usa, tipo, então assim é muito seguro. A própria documentação do Python indica você Você usar ele em alguns casos. É mais rápido, mas é rápido porque o compilador não grava o dicionário em ordem, ele guarda na ordem mais rápido. É talvez, talvez, mas mesmo assim eu não sei dizer cara, qual que é mais rápido, tipo. É uma informação bacana isso que você falou Mas eu não sei se realmente Só isso já basta pra gente Poder dar essa resposta Entendeu? Eu acho que é Mais profundo um pouco é, Bom, aí você tem aqui o response ó. O que, que faz esse request? O request, ele vai bater Numa página web, aqui no caso Eu tô batendo nessa API De Londres aqui, ó, que eu falei Pra vocês, que pega o clima de Londres e eu vou ter um response. Esse objeto response, ele é manipulável, ele, ele vai ser a resposta quando eu bater nessa URL. É a mesma coisa que você abrir o seu browser lá e clicar nesse link que eu mandei no, no, no chat, tá? Só que tem umas diferenças bem bacanas. É, qual que é a diferença bacana? Que o response, ele tem um método chamado JSON, quer ver, ó? Vamos ver se eu não estou fazendo asneira. import pdb pdbset ó. Aí eu chamo python Get temperature. aí ó. Response.json. O que, que aconteceu aqui, galera, quando eu chamei response.json? Ó, eu estou pegando aquela informação que está naquela página lá que eu passei para vocês. E aqui eu tenho um dict dentro do outro dict dentro do outro dict dentro do outro dict dentro do outro dict. O que, que isso é legal, cara? Básico. Só que a gente já conseguiu fazer um script que você consegue pegar a temperatura de vários lugares do mundo, entendeu? Simples assim. É... Quer ver? Ó. Vamos pegar aqui e vou chamar de dicionário. Dicionário: Aí ó, eu vou pegar dentro do dicionário. Eu tenho aqui: Name, Base, o Main, o Temp. Que esse Temp aqui acho que é a temperatura atual de, de Londres, viu? Não tenho certeza, mas eu não sei que unidade de medida também. Que é, deve ser aquela Fahrenheit lá. É então, ó, eu vou pegar esse Main daí dentro do main ó, eu tenho outra chave que se chama temp. Opa! O que, que eu errei aqui? Uh, main. Oh, eu escrevi errado. Dicionário. -si ó, eu tenho main. Dentro do main tem um cara chamado temp. Certo? Olha lá, eu peguei a temperatura. Quero pegar a pressão, pressure. Olha lá, 1031, não sei nem como é que é medido isso aí também. Aí tem aqui o temp min. Temp min. Temp max. Aí, ó. Tranquilo, né? Com isso aí, vocês conseguem fazer um script para pegar a temperatura de vários lugares do mundo. Curtiram? Bem simplesinho assim. Só não sei se tem site nacional aquele clima-tempo. Será que aquele clima-tempo tem API? API REST. Vamos ver. Ó. Até os caras têm uma post no Google aqui, ó. É, falando sobre temperatura. Selos clima-tempo. Bom. Não sei se aqui no Brasil tem algum site específico. Você não achou simples? Não, Alexandre? Eu vou terminar para você ver como é que é simples. Quer ver, ó? Developer, agência de ideias, tempo, de Jason, São Paulo. Oh, bacana isso aí, ó. Achou outra aí, ó. É, vou colocar aqui, ó. Get temperatura. Vou terminar meu script aqui, ó. Só pra vocês verem. Eu vou pôr aqui json response para ficar o um nome mais bonito json response e eu coloco o temp aí eu coloco temperator igual json response daí eu coloco print temperator em london igual format tempera opa temperature ó que louco da hora né aí ó que que eu consigo fazer aqui bem rapidamente ó Python get temperature ó isso aqui que que acontece geralmente ele é atualizado em tempo real tá você vai conseguir pegar a temperatura de Londres aqui em tempo real ó tô rodando o um script aqui Cada vez ele vai lá, bate de novo nesse site que eu passei para vocês aí e traz essa informação fresca. Entendeu? Só por aí, cara, fazer um negócio ó que simples isso aqui. Com poucas linhas, ó quantas linhas que deu esse cara aqui. Ó, tem 10 linhas, com 10 linhas eu consegui fazer um cara que pega a temperatura de um lugar para mim. Curtiram? Então assim, por isso que é importante você aprender essa doideira de dicionário dentro de dicionário. Não é à toa que eu tô falando, tá? E às vezes tem dicionário dentro de lista. É... Cara, sempre é comum você ver esse tipo de coisa. É... Aí tem outro outro cara que eu achei muito legal, que até foi, foi um amigo meu que, que fez esse script, que me passou quando eu fui fazer uma palestra. Que eu tava precisando de scriptzinho rapidinho, assim, basiquinho para mostrar pra galera É, tem um outro script aqui Que, eu, cara, eu achei legal Até para você usar No dia a dia mesmo Deixa eu, Deixa eu ver se eu acho ele aqui Acho que é mais fácil de achar ah, tá Achei É Cara esse, é, esse aqui é um pouquinho mais complicado mas também é, é resolvível, vamos dizer assim. É XML, cara. XML é um inferno mesmo, infelizmente. Mas tem bibliotecas bacanas de Python para manipular XML também, mas não não é tão legal como JSON. É, Alexandro, se precisar puxar informações que você precisa selecionar, vai nessa linha. É, informações que você precisa puxar para selecionar como assim não entendi Alexandre você entrou em um site ok eu entrei em um site preciso selecionar uma opção ah, você precisa interagir com o site para você poder pegar essa informação, é isso que você está falando? Ah, entendi. É, cara, tem formas de você clicar em botões, de você selecionar opções, tem formas de você fazer uma, porra, uma porrada de coisa. Só que aí exige um pouquinho mais de, de tempo e conhecimento, porque assim, até eu estava trocando uma ideia com... Fernando, acho que é o nome do rapaz estava aí antes de vocês entrarem. A hora que vocês entraram, ele já estava aí. Tava trocando uma ideia com ele, e ele me falou que ele está trabalhando com um cara que chama Mecanize. Se Mecanize aí, ele consegue, é, pelo que eu entendi, interagir com as páginas da mesma forma que tem um Selenium. O Selenium Deixa eu, ver, deixa eu achar um link bacana aqui o selenium ele consegue fazer isso também tá só que ele abre um browser na sua cara isso eu não gosto muito e tem um outro um outro projeto de python que tem para python se chama PhantomJS esse PhantomJS eu tinha achado um link legal cara agora não achei espera está aqui Putz. Vou procurar aqui pra cima do hangout Porque eu coloquei um link bacana aqui a hora que eu tava falando com o cara lá. Rapidão. Uh, Leandro, Vinícius, é Leandro é o nome do cara, não é, falei, fer... acho que eu falei Fernando, sei lá que eu falei. Tô ficando meio loucão. É ó, o link que eu passei pra ele era esse aqui do Stack Overflow. Ó. Falando do PhantomJS. O primeiro que eu passei para você foi o que ele me passou, do tal do Mechanize. O segundo é o do Selenium, que eu falei que ele abre um browser e interage com a página. E o terceiro é o PhantomJS, que ele não abre browser nenhum e interage com a página do mesmo jeito. Isso é legal porque é mais rápido e você não precisa ter um browser instalado, porque às vezes você tem um servidor de produção que você quer usar isso aí. O servidor de produção não vai ter browser instalado, cara. Tipo. Você vai ter que usar com o Phantom JS ou alguma coisa desse tipo. Entendeu? Esse exemplo que o cara deu aí, ó. É muito simples também. Com, junto com o Selenium e o Phantom JS. Esse último link que eu coloquei do Stack Overflow. O cara, ele... Se vocês conseguirem abrir aí, ó, pra vocês verem. Eu vou até mudar minha tela aqui, eu vou pôr, pôr minha tela do Chrome. Pra vocês poderem ver aqui, ó. Ver se vocês estão enxergando aí. Tem um código aqui, ó, do Selenium que o cara fez aqui, ó, um código do Selenium usando Phantom JS. Vocês é, estão conseguindo ver bem? Só me dá um toque aí, porque quando eu mudo de aba aqui eu não vejo vocês, tá, né? É, então, assim, aqui, ó, você chama o from Selenium import webdriver. Aí, o webdriver tem que ser um browser ou o Phantom JS. O mais comum é os caras usarem com o browser Que agora não tem exemplo aqui, mas O PhantomJS Aí vai falar assim, ó Eu quero que você sete a window é, nesse resolu Nessa resolução Abre esse site aqui Tira um screenshot Um screenshot da, da página Do Google Aí depois, o que, que ele faz aqui? Find element by selector Button, bom, eu não sei que botão Que é esse aqui do Google Mas ele dá um clique no botão ele carrega o botão, depois ele dá um clique no botão. É do Google, da página do Google, página inicial do Google, certo? Um exemplo bem simples aqui, ó. Que ele está interagindo com a página. Curtiu aí, Alessandro? Alexandro? Então, é, é simples, cara. Mas assim, eu digo que exige um pouquinho mais de conhecimento, que às vezes é meio chato, dependendo da página, sabe? ali aquele exemplozinho do Google ali é simples porque você tem um botão no Google tem uma input box ali uma caixinha ali para você digitar um negocinho ali um input text né na verdade não é box é... e aí você pesquisa as coisas entendeu então assim dependendo da complexidade do site seu trabalho também fica complexo entendeu é... o script que eu ia mostrar para vocês também é... esse aqui ó ele não usa ele não usa API, só que tudo que não usa API, que você precisa extrair dados, cara, é mais difícil. Igual eu estava falando para o Alexandro, dependendo da página, fica difícil você extrair dados dela. Esse daqui é simples, porque o meu amigo, o Diego Garcia, não foi eu que fiz script. Eu peguei dele, ele me passou para eu dar uma palestra. E esse script aqui, ele bate, ele vai... Esse URL -lib request é parecido com aquele request que eu estava usando Só que esse aqui é padrão do Python tá? Só que ele é meio chatinho de usar A própria galera que usa Python prefere não usar essa versão nativa aqui Porque ele é meio chatinho de usar Olha o que acontece Ele vai aqui bater na página hoje E vai ler essa página Certo? Aí depois ele transforma esse, esse texto que ele leu em um tf8 uma codificação lá padrão para ele conseguir interpretar ó, tudo mais os caracteres bonitinho lá aqui ele fez um uma coisa um pouquinho mais complexa que ele usou uma expressão regular para ele pegar extrair o valor do dólar porque tem um input type text que fica lá na, na página que é referente ao valor do dólar né e daí ele pegou aqui ó fez uma expressãozinha regular rapidinho aqui ó e pegou o valor do dólar dessa resposta que ele gerou aqui em cima. Ó. Depois ele mostrou na tela, ó, print, ó, dólar, um dólar vale x reais, tá? Ou então se ele não conseguir converter ele vai falar, ó, não foi possível converter o dólar. Aí se você rodar isso aqui, cara, já era, ó, Python, dólar hoje, ó que bonito, ó. dólar tá valendo 366, aliás. Um dólar vale 306. Ó e é em tempo real. Se você bater amanhã, talvez o já esteja mais caro essa porra desse dólar, porque não baixa nunca, né? <laughs> é uma é um negócio aqui que vai estar sempre para cima, nunca para baixo, né? Mas assim é... esse cara aqui, ó, ele extrai a informação real Pra você lá. Não é API, igual eu falei, isso aqui é diferente. Mas o Guest Temperature é uma API REST, tá? Uma API REST que você vai bater lá, ele vai extrair a temperatura para você de Londres. Vai até as 23? Vai até as 23, Fábio. Mas se quiser sair antes, tranquilo, cara. Depois você ter a gravação, você acompanha pela gravação, se tiver alguma coisa importante aí. <laughs> fique tran fique tranquilo. <laughs> É, cara. Sono é foda. <laughs> Boa noite aí, Fábio. Então. Aí. A gente mostrou aqui, basiquinho. Por que você precisa entender esse conceito de dicionário dentro de dicionário. Lista dentro de dicionário, né? Vou fechar esse outro lado aqui, ó. E aí a gente vai continuar com a nossa brincadeira aqui, ó. Tá tranquilo aí, galera? Por enquanto. Se não tiver me para, senão eu começo a falar igual um maluco aqui. Depois vocês não pegam mais. <laughs> é... Aí, ó. Então aqui a gente tem a interação de... tem esses dois force e vai gerar o dicionário de notas contendo o aluno e o bimestre de cada aluno, né? Então a gente resolveu uma parte do exercício. E aí o que a gente pode fazer? A gente pode colocar aqui os pesos para a gente poder fazer as nossas continhas lá embaixo. Eu vou colocar aqui pesos. Como é uma média ponderada, No exercício, né? Eu vou colocar os pesos aqui. O... Ah, eu posso fazer um dicionário também para ficar legal. Quer ver? Ó? E vai ficar mais legal ainda. Eu coloco aqui. É. Putz, vou ter que digitar de novo esse negócio. É chato, hein? Primeiro bin igual a 2. É, segundo bin. Ah, uma pergunta aqui pra vocês: Por que eu não posso deixar só 3 no segundo bin? Por que eu coloquei 2,0? Exato, isso aí, Thiago. É, quando eu coloco 3, eu estou falando que é um 3 inteiro. Não estou falando que é um 3 float, certo? Se eu colocar 2, é um 2 inteiro, não é um 2 float. Eu quero que tudo seja float, porque eu já estou transformando em float lá. Se eu for ficar fazendo multiplicação com inteiro e float, depois corre risco de dar desvio no, no cálculo, tá? Então, vou deixar tudo como float. Ó, terceiro bin. Ó, 3.0. Aí, quarto bin. É um saco digitar isso aqui, cara. Eu já estou me irritando. Eu não gosto de digitar nada, cara. Eu não nasci para digitar. <risos> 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 já estou pensando em fazer uma outra list comprehension loucona aqui. 5 é, quinto bimestre. 4.0. É, 5.0 quinto bimestre. E o sexto bimestre é peso. Opa, peso não. Tô ficando maluco. 5.0. Então é 2, 3, 3, 4, 5, 5. Tá igual, tá no meu blog lá. É. Aí o que, que eu vou fazer agora? Agora ficou fácil, hein, cara? Agora, vixi. O que, que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar, vou fazer a conta com os alunos. Certo? Ó, for aluno em alunos ó que fácil notas do aluno e daí dentro dessas notas do aluno vocês concordam comigo que vai estar todos os bimestres aqui né então ó vou mostrar o que, que tem dentro aqui ó para vocês verem bimestre bimestres não bimestre Em nota aluno ó print bimestre Agora eu vou fazer um raciocínio rápido aqui, ó. O que, que tem, de... o que, que vai imprimir aqui para mim nesse bimestre aqui? Alguém chuta aí no chat? O que que esse print vai sair na tela? As notas? Será? Acho que vai sair mais coisa. Vai sair as notas, mas vai sair mais coisa. As notas com o peso, o nome dos alunos e as notas. Não. Ó, galera. Aqui, dentro do, do notas aluno, eu tenho outro dicionário. Que vai ser o dicionário que vai estar tá mais ou menos assim, ó. Primeiro bimestre, dois pontos e a nota do cara. Certo? Então ele vai imprimir isso aqui na tela. Ele vai imprimir outro dicionário. Porque eu tô. Inteirando aqui, ó, eu estou fazendo um for dentro da nota, notas aluno. Tá? Vamos ver como é que vai ficar isso aí, para vocês entenderem melhor. É, é, infelizmente eu vou ter que digitar as notas, né? mas isso aí vai ser rápido. Eu digito tudo 1 um, e depois tudo 2. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2. Olha o que aconteceu. O que aconteceu é que o burro falou errado pra vocês. Que falou que ia ser um dicionário e não saiu um dicionário, né? Porque saiu só aqui do dicionário. <laughs> quem falou, quem falou se semestre bimestre aí acertou. Ó. Pior que ninguém falou bimestre, hein, galera? Ó, vocês chutaram ali. Pá. Quase que deu certo, hein? Porque aqui, ó, o sono já tá me dominando. Pra eu fazer sair do jeito que eu quero aqui, ó. O que, que eu vou ter que fazer? Isso aqui é um dicionário, tá? Cada coisa dessa aqui é um dicionário. Quando eu coloco, quando eu trabalho com o um dicionário e mando fazer um for dele, ele vai mostrar só as keys dele. Ó, vou mostrar para vocês isso aqui no no interpretador para ficar mais claro. Tem um dicionário aqui, certo? Igual. Aí o dicionário vai ter aqui primeiro bimestre igual a 10 o segundo bimestre segundo bimestre igual a 20 terceiro bimestre igual a 30 tá está claro esse dicionário aqui né esses bimestres são as chaves e os valores das chaves são esses 10, 20, 30 tá se eu pegar aqui dicionário e colocar keys Ó, o que, que vai vir? Vem as chaves. Se eu colocar aqui é, dicionário veilos, vai sair 10, 30 e 20, que são os valores das chaves. Tranquilo até aí? Agora eu vou fazer um for, do jeito que eu tinha feito lá, ó. For é, alguma coisa em dicionário. O que, que vai acontecer aqui? Print. Alguma coisa. Ele só me mostra as chaves. Perceberam aí? Tranquilo? Tá. É. Só tomar uma água aqui. É... Então. Vai mostrar só as keys. Tá? Ele não me mostra os valores. Como é que eu faço ele mostrar as duas coisas? Tem um, um método do dicionário chamado items. Eu tenho que chamar assim, ó. Aí o que acontece? Eu coloco aqui que e valor, por exemplo. É por veio, né? Calma, é bonito. Daí, ó, eu consigo printar aqui. E eu consigo printar o vê Ó o que aconteceu. Entenderam? Dessa maneira, eu consigo trabalhar com o valor, com os valores dos dicionários e com as keys do dicionário, tá? Se eu quisesse é, remontar esse dicionário, vamos dizer assim, para fazer um print dele, eu iria fazer um negócio mais ou menos assim, ó aqui dois pontos vele o que vai acontecer olá olha olha. então cada pedacinho lá olha, do dicionário virou um dicionário menor ó Pegaram a ideia aí então agora para finalizar vamos aplicar isso aí lá no nosso código como é que a gente vai fazer isso a gente sabe que notas aluno é um dicionário, tá? De primeira mão. Então a gente vai colocar aqui ponto itens. E aí a chave, a nossa, as nossas chaves são o bimestre, e os nossos valores são a, as notas, tá? Então eu sei que vai ter bimestre e nota aqui. Eu vou printar aqui, ó, só para a gente ver como é que fica. Bimestre e nota. Eu vou fazer um format aqui, só para ficar bonitinho. Bimestre. E a nota. Ponto format. Vou pôr uma vírgula aqui. Ó. Agora. Aí agora vai ficar bonito. Vamos rodar aqui para ver. Ó. Digite nota do Alexandro: 1, 1, O ARIE, 2, 2, Ó, como é que ficou? Só que vocês lembram que eu tinha falado para vocês que a lista é uma estrutura de dados ordenada por padrão. O dicionário não é. Aqui a gente só está trabalhando com o dicionário. Olha o jeito que saiu. Ó. Eu digitei o, o primeiro bimestre, segundo bimestre, terceiro bimestre. E aqui ele saiu desordenado Só que assim, a nota ele, A nota vai bater com o primeiro bimestre a, a nota do segundo bimestre Vai bater com o segundo bimestre Não tem problema nenhum tá? Porque esse daqui É o valor da chave segundo bim. Certo? O problema é que ele vai mostrar Para mim desordenado Isso aí não tem, pro, não tem tanto problema Porque os valores eles, ele vai preservar Só que ele vai mostrar desordenado Tranquilo isso aí? Se fosse uma lista, ele mostraria ordenado, porque a lista ela não, não perde a ordenação. Desde que você coloque o primeiro, ele vai ser o primeiro até morrer. No caso do dicionário, ele vai ordenar o que é melhor para ele, que é melhor para a memória do, do computador. Né? Então ele não mantém ordem nenhuma. Só se você usar aquele order addict que eu mostrei na semana passada. Né? Daí é outra história. Mas aí já é uma biblioteca específica para fazer isso. É... Bom, então vamos fazer o seguinte aqui. A gente já tem o bimestre e a nota. Agora vamos fazer um experimento aqui, ó. Experimento maroto. Se eu pegar esse, esse bimestre aqui, ó. Esse bimestre. Ele vai ser o mesmo bimestre que eu escrevi aqui, não vai? Ó. O nome não vai ser igual. Tipo, ele vai ter esse mesmo padrão de nome, né? Vamos fazer uma experiência aqui, ó. E vou aqui fazer, ó, print. Ó, peso. Vamos fazer o peso do bimestre, para ver aqui o que, que acontece, ó. Print, vou pôr um tracinho aqui só pra gente separar os bimestres, para ficar claro pra gente ler aqui. Format o peso, tá? O peso... É, chama pesos o dicionário. Vou por aqui pesos. E a chave vai ser o bimestre. Que vai ser os mesmos bimestres que eu escrevi lá em cima. Esse dicionário vai ter os mesmos bimestres. Vamos ver se bate. Se bater, a gente já tem metade do jogo ganho aqui, ó. Aqui, ó. Opa! Vou pôr aqui, ó. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ó. Agora vamos comparar. Vou até abrir um terminal separado aqui, ó. Pra gente poder comparar. Pra ver se tá certo. Ó. Média de alunos. Ó. O primeiro bimestre. Qual que é o peso dele? É 2. Né? Vamos procurar o primeiro aqui, ó. Primeiro, peso 2. Estão vendo? Bateu. O segundo bimestre, peso 3. Segundo bimestre, peso 3. Terceiro bimestre. Terceiro bimestre, peso 3. Quarto bimestre, peso 4. Quinto bimestre, peso 5. Cadê o quinto? Quinto bimestre, peso 5. Sexto bimestre, peso 6. Opa, não. Peso 5. Nossa, eu estou levando aqui o que eu estou falando pelo semestre. Então, sexto bimestre, peso 5. Bateu certinho. Tá? E, é, o um e o aluno 1 e o aluno 2 vão bater. Certo? Isso é uma premissa que a gente tem aqui. Porque se um bater o outro vai bater também. A gente está pegando o mesmo peso aqui. Aí, o que, que a gente vai fazer agora? Agora, cara, agora, por incrível que pareça, o mais fácil é fazer a conta. Depois que a gente chegou lá no, na cara do gol, agora é fácil fazer a conta, hein? Eu tenho, eu aqui nessa nesse for de baixo. Eu vou estar tá usando o mesmo aluno, certo, para fazer essas contas aqui. Então, vamos fazer o seguinte. É, olhando a minha conta aqui no blog, eu vou ter uma coisa mais ou menos nessa disposição aqui, ó. Vocês estão conseguindo ver essa conta aí? Ou está muito enrolado? Vou pôr essa parte da divisão aqui para baixo, ó, só para ficar mais claro. É, então aí o que, que a gente vai fazer a gente vai precisar das notas e dos pesos a gente já tem aqui cara a gente tem as notas e tem os pesos agora é só juntar a fome com a vontade de comer né você vai pegar aqui ó é, eu vou chamar aqui de fatores tá vou ter um, os fatores Fatores. Não, vou pôr. É numerador. Vou pôr numerador. Certo? Numerador vai começar com zero. E denominador vai começar com zero. Até aí, tá beleza? Aí, ó. Vou fazer o seguinte: o numerador. Segundo a nossa amiga matemática. É a parte de cima ali da fração, né? Ou eu estou falando merda? Acho que eu não estou falando merda, não. Numerador, expressão. Bababá, tá. Numerador, parte de cima da nossa divisão ali. Denominador, Ó, até coloquei o link aí. Que o sono já está me dominando. É. Numerador, zero. Denominador, zero. Tá. Então vamos fazer o seguinte. Agora vamos calcular os cara aqui. O numerador ele vai ser quem? Ele vai ser a nota. Opa. Ó e eu vou incrementar aqui. Ó nota vezes o peso do bimestre, tá? Só que para não ficar feio o nome aqui, eu vou colocar aqui peso igual pesos bimestre. Ó, vou apagar isso aqui e vou apagar isso aqui que a gente não vai precisar mais. E aí eu vou somando aqui, ó, o numerador eu já vou incrementando ele aqui, ó, com a nota vezes o peso. Agora eu tenho que fazer a mesma coisa o denominador. Denominador, eu vou somar, só que aqui só tem o peso. Não tem a, a nota. Tá? Vou pôr aqui peso. Inclusive, poderia até calcular isso antes, né o denominador. Mas vamos usar o mesmo for para a gente não gastar muito processamento também da nossa brincadeira aqui. É... Então, ó, eu estou calculando o numerador e o denominador. Terminou esse for aqui. Eu divido um pelo outro. Pegaram a ideia aí? Daí fica bico, hein? Ó. vou fazer o seguinte, então, a o resultado final vai ser o numerador dividido pelo denominador. Aí já era, matou a pau. Vamos ver aqui, ó. Ah, só que tem um detalhe, né? Que eu estou esquecendo aqui. Não sei se vocês lembraram, são dois alunos. São dois alunos, cara. São dois alunos. Então, a gente pode fazer o seguinte: vamos botar mais um dicionário aqui. E vamos colocar o nome. Não, colocar uma lista. Não, lista? Não, vou colocar dicionário mesmo. A gente fez tudo com dicionário, vou terminar com dicionário. É, vou pegar os alunos. Ó. Alex. Alexandro e Arié. Aí eu vou pegar o denominador do Arié, o denominador do Alexandre, Olha que Louco. Zero. Só para complicar um pouco mais. Aí, ó, aqui a mesma coisa. Vou fazer bem simples primeiro. Esse, esse esse código que eu estou fazendo esse algoritmozinho aqui galera vocês podem melhorar ele depois tá até fica como desafio porque ele, eu estou fazendo bem bem na correria assim e bem básico mas tem muita coisa para melhorar tá sempre tem sempre que você termina um código tem coisa para melhorar cara sempre tem jeito é, aí aqui ó o numerador eu vou falar quem que é o numerador aqui ó é o aluno e O denominador quem que é o aluno também o resultado final, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer um for de novo, aluno em alunos. Dá o resultado final para variar um pouco, né? Eu vou colocar um dicionário aqui. O resultado final vai ser o aluno e aí, aqui o numerador do aluno, denominador do aluno. tá? É, aqui ó, eu posso omitir esses nomes, fazer igual eu fiz lá em cima, que acho que fica melhor. Eu vou criar os nomes aqui embaixo, que fica melhor. Pelo menos eu não fico dependente de código estático. O numerador do aluno igual a zero. E o denominador do aluno é igual a zero. E daí, por fim, vamos rodar aqui for resultado em resultado final. Print nota final e daí a nota ponto format é aqui eu vou por resultado ah, peraí tô me banando ponto itens que vai ser eu vou ter que mexer na chave vou ter que mexer no valor aqui vai ser o nome do cara e aqui vai ser a nota do cara. <coughs> Nome e nota. Certo? Ficou dúvida aí, galera? Nesse pedaço final? É, me, é um pouco mais complicado porque são dois alunos e são várias notas, né? Então eu estou usando bastante for e bastante dicionário. Que eu comecei com o dicionário lá em cima e continuei o rolê para baixo aqui, entendeu? É, mas dá para ser simplificado esse código, com certeza dá, tenho certeza absoluta. Tem até umas coisas aqui que eu já pensaria em mudar. É, eu vou, antes de eu colocar esse código no meu blog, como resolução, vou dar uma melhorada nele. Depois eu coloco ele zoado e ele melhorado. O que vocês acham? Que aí vocês aprendem mais algumas coisas aí? Que ele tá tá bem zoado assim. Eu fui fazendo meio rapidão. Por fim, agora, vamos ver se funcionou. É, eu vou colocar as mesmas notas que eu tinha colocado no blog, tá? Com os mesmos pesos. Que no blog já está calculado. O blog está aqui do meu lado. pá... Já sei quanto é que vai dar a nota. É mais fácil, não preciso calcular nada. né é, Então vamos lá. Python, Média aluno. Os alunos vão ter que tirar 7,40. Tá? E ainda não terminei a questão da menção. Hein? Só que isso aqui é rapidinho. Isso aí a gente faz rápido. É, ó, nota do primeiro bimestre é 7. Do segundo é 5, do terceiro é 3, do quarto é 10, do quinto é 9, e do sexto é 8. Aí vou fazer, vou repetir a mesma coisa: 7, 5, 3, 10, 9 e 8, ó, bateu certinho 7,40 a mesma coisa que está no blog. Aí, no blog, eu tinha colocado mais um pedacinho aqui, que era para brincar um pouco com os ifs. Sobre as menções. Então, ó, eu vou copiar o que tá no blog. Eu vou colar aqui. Vou colar aqui, ó. Aí a gente... Agora a gente vai fazer os nossos ifs aqui, ó. É, nota maior que 9 teve menção lá. Então vamos lá. É, eu posso usar esse mesmo fora aqui, gente. Porque eu já tenho o nome dos caras e eu já tenho a nota dos caras. Fica mais fácil o trabalho. É, if é nota maior do que 9, então. Vai ser print, nota A, é, aí aqui ó, é Elif para continuar, nota maior que sete end, nota, menor ou igual a nove. Ficou esquisito pra caramba isso aqui Mas eu vou mostrar pra vocês um jeito que fica mais legal Print Nota B Tem um negócio no Python, cara Que eu só consegui ver Os caras fazendo isso no Python, tá? Não sei se dá pra fazer Em outro lugar É, exatamente isso aí, Felipe É, você pode deixar A, a nota Ou... O, a variável que você quer comparar no meio Isso é muito legal Você pega aqui, por exemplo, essa nota Ela pode ser menor que Se ela for menor que 9 E maior do que 7 Então a nota é maior do que 7 E menor Igual a 9 A gente faz assim ó. Só que a gente tem que inverter a operação Às vezes dá um nome aí na sua cabeça um pouquinho porque eu tinha colocado aqui menor ou igual a 9, né? Ó Vou Colocar É, colocar assim, acho que é mais legal Menor ou igual, ó Se a nota, então, tiver entre o 9 e o 7 Você faz aqui nota B Ou você pode fazer igual o Felipe fez ali, ó Eu inverti as bolas aqui, ó Mas o Felipe fez um negócio que ficou legal também, ó Pode colocar 7.0 Menor do que a nota Menor igual a 9.0 Só inverteu o caminho aqui, ó, percebeu? Você pode colocar desse jeito ou pode colocar desse jeito. Tá? E nota maior que 7 também, também, só que se ela for maior que 7, também, também dá, vai funcionar também. É... É que aqui eu tô... É mais para mostrar o intervalo pra vocês como é que funciona, viu, Ari? Que é, é bem bacana esse negócio de intervalo. Tipo, eu não vi nenhuma outra linguagem que, que eu consegui fazer isso. Não sei se existe. Mas é bacana. Aí ó é, Nota maior que 5. Mas o B não aparecia. Mais o B não aparecia. Nos dois casos, como assim o B, Alexandro? No primeiro if maior que 9, é, se ele for maior do que 9, se ele for maior que 9, ele vai entrar nesse if aqui, ele não vai entrar no if de baixo, entendeu? Se ele for menor ou igual a 9, ele vai entrar no de baixo e vai ignorar o de cima. O que você não pode pôr é igual a 9. Porque se eu colocar igual a 9 aqui, eu invalido o if de baixo, entendeu? Se ele for 9, aí ele vai zoar o if de baixo. Mas vamos testar isso aí. É... Aí aqui, ó. Vamos continuar. é if 5. Maior que 5. Nota maior, aliás, nota maior do que 5. Então, a nota maior do que 5. Vou pôr a nota aqui. Nota maior que 5. Ou menor ou igual a 7. Aí é o mesmo caso de cima. Assim, menor ou igual a 7. Tá? Aí eu vou printar. Nota C. Se não, o cara se lascou. E vou colocar um else aqui, ó. Que aqui, tipo, eu não preciso nem colocar o 5. Oh, verdade. Foi mal. Print nota D. Tá? Então aqui eu já tenho as notas do cara em forma de menção. Tá? Eu acho que fica bem simples. É. Quando você não precisa usar o, o OR, né? Porque aqui você teria que usar o OR. Tipo, nota maior que 5 e menor ou igual. É, teria que usar o AND, na verdade, né? E menor ou igual a 9. É, aqui a gente não precisa. A gente pode usar esses intervalos. Fica bem legal. É, vamos ver se funcionou. Vamos lá ver se funcionou. Média alunos. 1, 1, 1, 1, 1, 1 2, 2, 2 Opa Ah, pus um valor nulo lá 1, 1, 1, 1, 1 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2 Ó Então os dois ficaram com nota D Que foi Abaixo de De 5, tá? Me ferrei <laughs> Ficou abaixo de 5 Tomou um D Aí, ó, a gente pode testar aqui, só que com a média ponderada fica meio embaçado testar isso aí. Deixa eu pegar aqui, colocar, sei lá, 10, todo mundo aqui. 10, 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 10. Ó, ficaram com nota A, tá? Se eu colocar aqui 9, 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 vamos ver. Nota B Vamos tentar simular um C aqui agora 7, 7, 7, 7, 7 7, 7, 7, 7, 7 Ó, nota C E aí a nota D que a gente tinha começado Né? Que é menor que 5 É... Então, galera É, eu, eu falei bosta, né? O que a média é ponderada não vai influenciar nada Porque se a nota for igual A média vai ser a mesma, né? Então eu tô viajando É o sono É... Então, galera, ficou esse scriptzinho aqui, ficou meio grandinho, dá pra dar uma arrumada nele boa. Eu vou ver se eu dou uma mexida no blog lá, deixar ele um pouco mais bonito, que ele tá meio zoado. E é legal também a gente separar em operações isso aqui mais pra frente, né? É, eu não cheguei ainda a explicar muito detalhadamente para vocês sobre funções. Já tem galera que está usando função aí no, nos exercícios, que eu acho legal. Não estou falando que é ruim. Mas é, depois que a gente, que eu vou passar sobre funções, a gente vai entender um pouco melhor as coisas, é, como estruturar melhor as coisas, né? Aí vamos pegar aqui os exercícios que a galera tinha feito aqui, rapidão. Só para a gente finalizar aqui. É, eu só não lembro quem que, é, quem que fez o que aqui, galera. Vocês vão ter que me ajudar aqui. Esse primeiro aqui, quem que fez? Ó, coloquei, coloquei compartilhado aí. Ah, é o Elton. Tá. O Elton usou o dicionário aqui. Notas 1 notas 2. Não, tranquilo, Elton. Não é pra fazer um negócio da NASA, não. É, a gente tem que fazer o simples mesmo, cara. Aí, tipo, ele pegou aqui, ó, do range até o 6. E foi pegando aqui esses caras. E salvando em keys. E já gravou as notas dentro do dicionário. Tá claro isso aqui pra todo mundo, ó, esse primeiro for? Tranquilão, né? Ele vai do zero até o... Até o seis... Não, do zero até o 5. Que dá, uns, dá seis elementos. Que são seis notas. De seis bimestres. Não, relaxa, Elton. É que eu tô, tô aqui para pra, pra zoar a cabeça de vocês mesmo. <laughs> eu fiz esse meu aí pra dar uma zoada, cara. Pra dar uma... uma esquentada de cabeça aí. Mas é é que assim o seu ficou bacana porque assim ficou claro, ficou bem simples de entender. O meu, se eu mostrasse logo de princípio para vocês, vocês iam, vocês iam assustar Você fala, oh negócio esquisito, né? Espero que agora no final pelo menos vocês tenham entendido cada passo, né? Aí o segundo, for ele pega a segunda nota do aluno 2. É. Aqui, cara, ó, se você quisesse Usar um, um bagulho Da malandragem aqui, ó Você podia fazer parecido com o que eu fiz Você colocar for i Em range 2 Não, i não, né Aí teria que ser, sei lá, j Vou dar uma mexida aqui, ó Aí você apaga esse, por exemplo Aí, ó, você coloca o j aqui É, ponto format J e aqui ó, esse notas você poderia colocar J e aqui notas opa, notas J igual um dicionário aí eu falo assim, cara fica mais complicado isso né? Realmente fica mais complicado, mas a partir do momento que você quiser ter 10 alunos você faz isso ó. Sabe? Ele vai ter 10 alunos no código Eu tentei deixar o código mais adaptável Vamos dizer assim Mas é, não está não errado Não estou falando que está errado o seu Eu estou falando que assim Dá, dá para ser mais adaptável entendeu Aí tem a Deixa eu voltar aqui Só para a gente não se perder Aí aqui oh, Beleza é, Aí média do aluno 1 e a média do aluno 2, ponderada, né? Com os pesos aqui, bonitinho, pá. Aí, fez o IF. É. Aluno 1, um, aluno 1. Um, e aluno 2, aluno 2. Perfeito, cara. Ficou legal. Aí tem o do. Não sei quem que é aqui também. Vocês dão o um nome aí pra gente trocar ideia. Esse aqui eu acho que é do. Acho que é do Vinícius, hein? O Vinícius gosta de colocar classe aqui. <laughs> é o seu, Vinícius? Beleza. É, o Vinícius já fez com orientação objeto aqui. É, tem um treco de limpar a tela. Ah, já foi. Você já. Já, já deu uma de malandro aqui, hein? esse limpartela Aquele bagulho que eu falei semana passada, né? <laughs> Boa! OS Name NT. Ele pega. Todo Windows ele vira NT? Ou você não sabe? Todo Windows vira NT. Legal, bacana. Tranquilo. É, então, ó, galera, se vocês quiserem. Limpar a tela aí em vários sistemas operacionais. Ó. O Vinicius é uma função aqui que limpa a tela, tanto no Windows como no Linux, ou derivados do Unix. Aí, ó. Tem o Clear e CLS. Bacana. É, aí o peso do bimestre se colocou no dicionário, o nome None, média None. Lista aluno aí ele criou um nome, é o nome do aluno, beleza. É, aqui talvez esteja meio complicado para a galera que não está sabendo orientação objeto. Em Python, pelo menos. É, calcula média, selfie, peso bimestre. Peso bimestre Peso bimestre é um dicionário. E pega o peso do bimestre. Beleza. É... Aí ah, o Thiago saiu. Né? Aí segunda nota: papapá. Ah, o Thiago voltou. É, terceira nota, quarta nota, quinta nota, mesma coisa. É, aí divide pelos pesos somados. Beleza. Aí tem o cara retorna nota. Retorna a nota. Selfie média. Papapá. Tá. Que ele tira a menção das notas. Aqui o Name. main, pa, Legal, fez o name While obter dados, nome aluno, pá, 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 primeira nota, segunda nota. E se obter dados provavelmente você vai matar ele lá embaixo, né? Opa! Nome aluno igual a false. While obter dados. Ah, quando você termina... você não digita nenhum nome de aluno, ele sai fora do loop, né? É isso que você fez, né, Vinícius? certo é, você fez bem genérico ele recebe quantos alunos precisar né uhum. legal fez um loop infinito aqui e o loop do do Vinícius ó, galera presta atenção nesse loop aqui ó que assim esse obter dados obtém dados se o cara não digitar o nome do aluno aqui ó no input ele vai colocar obter dados falso daí ele para o loop a partir do momento que o cara continua digitando nome de aluno ele vai rodando esse loop infinitamente, tá? É, primeira nota, segunda nota, terceira nota, quarta nota, beleza? Calcula média. Tranquilo, Vinícius, ficou bacana também. Ficou bacana. É, só fazer um, uns pequenos adendos, como sempre. <laughs> tenta, cara, tenta não usar case em Python. Sabe essas variáveis que tem nome minúsculo e depois nome maiúsculo? Tenta não usar, porque assim os caras é, de Python eles acham isso pouco legível. Então assim, se você for ver código Python mesmo, os caras têm costume de escrever, sei lá, primeira underline nota, uns negócios assim, entendeu? É, segunda underline nota não estou dizendo que é errado nem nada mas é meio que meio que uma convenção assim que não está escrita no papel entendeu porque tipo, se você for ver código no GitHub mesmo os caras não costumam usar a nomenclatura em camel case entendeu nem classe e nem nem variável entendeu tipo não é muito comum mas assim nada demais também entendeu eu eu acho que por mim assim de boa é costume derivado do C, do Java. Tipo, galera, geralmente tem, tem esses costumes. É. E é engraçado até porque eu, quando eu, eu fui mexer com, com Golang esses tempos atrás, que era uma outra linguagem que eu comecei a aprender, deu uma parada agora. Os caras têm. O Golang tem uns, uns, uns caras que criaram o C. São dos criadores do C, essa linguagem Então tem uns caras que criaram o C Que estão que com o dedo lá no Golang Então os caras começaram, continuaram usando esse legado do C, sabe? Tipo, tem struct, tem é, variável em camel case É mais comum Mas isso depende da comunidade, sacou? Tipo, não tô falando que é errado Mas é, a comunidade meio que... Meio que, tipo, acha estranho, sabe? Quando você escreve isso não é, Por mim é normal isso que eu tô falando, mas você colocar no GitHub os caras vão falar: nossa, esquisito, entendeu? Tipo, mas beleza. É aí, cara, tinha mais um código que eu perdi no meio do rolê aqui. Acho que era do Thiago, né, Thiago? Você tem o link aí ou qualquer coisa eu subo lá? Ah, beleza, valeu, cara. Eu tinha começado, daí eu, eu vi que você mandou, mas tipo, ficou lá pra cima do chat. Ao do Thiago. do Thiago ficou meio... mais ou menos parecido com o meu. Só que o Thiago usou mais... mais lista. Também ficou bacana. Vou compartilhar com vocês aí. É... Aqui ó, o Thiago criou o aluno 1 e o aluno 2 criou duas listas na mesma linha. É uma prática bacana isso. Aí ele fez um range aqui, bem parecido com o, com o do Elton. E aí ele pegou float float, já pegou, fez tudo aqui junto. Esse input com espaço aqui funciona, Thiago? Fiquei meio na dúvida aqui. Ah, entendi. Não, não tem problema. É só uma dúvida. Porque eu, eu, eu nunca tinha visto usar assim na real. É, aí a nota 1 aqui, ele fez também uma, um cálculo com os pesos. Aí ele devolveu numa lista aqui alunos, nota 1 nota 2. E ele interrou nessa lista com for, para ele poder printar aqui. Cara, achei bem legal também. Ficou curto, ficou bem curtinho. Achei bem bacana. É então, galera, acho que por hoje vamos finalizando. Vamos finalizando porque já tá ficando tarde, né? Funciona o espaço, Thiago? Caramba, na real, mesmo! Caraca, eu vou agora. Eu vou até fazer aqui. É, acho que deve ser por causa do Python 3. Viu? Deixa eu ver aqui. Vou, eu tô com Python 3 Python 2 aqui. Vamos testar. Python. Vou pegar o iPython, que é mais fácil. Input. de um espaço aqui. teste Aí eu vou por nome. É, Rafael. funciona mesmo, cara. Olha que da hora. É, testar com Python 2 agora. Opa. Vamos ver se funciona o Python 2 O Python 2 ele já tem uma diferença É... Uma diferença de significado Do input pra você tem uma ideia Só aí já vai dar caca já, eu acho Se você colocar nome no Python 2 É mais seguro se você usar o raw input é, Digite nome Rafael Ah, funciona com espaço também, ó Doideira, hein? Eu achei que dava erro de sintaxe. Funciona, mas não é recomendado, tá, galera? Tipo, não é recomendado. Nunca, é, né, igual eu falei, eu nunca vi ninguém usando assim. Mas, bom, qualquer maneira é legal saber que funciona. Bom, então a gente vai finalizando por hoje aí, galera. E semana que vem, segunda-feira, tem mais. Eu quero ver se eu faço mais posts no meu blog essa semana. É. Inclusive, tem alguns avisos aí para vocês. O grupai continua rolando, tá? Grupai vai ter vai ter um grupai agora na no sábado que vem em São Paulo, certo? Só que dessa vez é num local muito mais acessível, porque vai ser na Paulista. Recomendo quem quiser, quem puder ir, quem quiser ir e, né? Eu não vou poder ir dessa vez porque eu vou ter um casamento para ir e não vai rolar. É, aí vai ter o. Vou compartilhar minha tela aqui o que, que eu tô vendo, ó, senão vocês vão ficar perdidos aí. É, aqui ó, eu tenho encontro de março aqui, né? É, esse aqui já é o do dia 19. E aí tem um tudo junto misturado aqui que vai ser dia 2 de abril no Nova Tech. Esse daqui eu pretendo ir, esse aqui é bacana. É, aí tem um de Data Science Vai ser um encontro especial De Data Science em Abril também E Daí tem um Python para Data Science Caralho, meu. tem ó vixi, tem uma cacetada de encontro aqui ó. Só tem um que não está definido ainda Dois não está definido Mas Muito legal O Eric está tá tocando o barco aí é, O Eric até entrou aí No, no Hangout no começo ele, acho que foi ele queria colocar o link pra vocês aí. Ele jogou no, no Hangout. Mas, assim, o link oficial do grupo pai é este daqui que eu coloquei. Cara, Pernambuco, Felipe. Se pá, é capaz que role alguma coisa, cara. Bom. Tem uma lista, cara. Quer ver? Ó. Eu vou compartilhar minha tela de novo aqui, que eu descompartilhei. É... Pernambuco Ó, tem uma lista Chamada Python Brasil Que essa aí é a Famosona mesmo Tem a Python Sorocaba, que é a minha, meu e E tem a Fodona, que é a Python Brasil É, ó, vou digitar... É Pernambuco, você falou? É, Pernambuco É Pernambuco Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui. Aí, ó. Encontro de usuários Python de Pernambuco. Só não sei que dia que foi. 27 de 12 de 2012. Aí tem 2013. Mas talvez esse grupo esteja ativo, viu, Felipe? É questão de dar uma procurada no Google aí, dar uma googlada. Ou então, se, o que é comum também a galera fazer. Ó, esse PugPE, ó. PugPE. O que é comum a galera fazer também é a galera entra lá na, no Python no Python Brasil e dá uma de louco lá, sabe? Fala assim, ó oh, galera, tô aqui em Pernambuco viajando, pá! Cadê a galera de Python aí? Tá, vai rolar alguma coisa, não sei o que. Os caras já falam na hora pra você ir na lista, cara. Na, na Python, na Python Brasil, tá? Eu vou até colocar o link aí. E assim, os caras são super acessíveis, tá? Você não precisa ficar com medo de mandar e-mail pra lá. Que os caras respondem. Respondem de boa, assim. É. Então, assim, galera. Vamos ficando por aí. E. Ah, tem um detalhe também. Muito legal. Que eu achei. Cara, eu achei sensacional, pra falar a verdade. Que vai ter um. Um, um grupo pai. Minha Que vai ser dia. Deixa eu ver, vai ser dia, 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 dia. Pera aí que eu já acho aqui. Vai ser dia 16 de abril. Tá, 16 de abril. Só que talvez se só vão achar esse evento. Ó, 16:04. Grupo Pai. top P. Talvez se só vão achar esse evento no Facebook. Porque eu acho que o cara, o organizador, só está divulgando no Facebook. Se eu souber mais informações, eu passo para vocês aí. Mas, assim, eu acho bacana vocês participarem dos eventos. Tipo, pelo menos, que seja aqui em Sorocaba, pelo menos, tipo, quem é de Sorocaba. Tem o, o Hack Lab lá, que está acontecendo todo sábado. Tipo, tenta se reunir com a galera, pá, troca uma ideia. É bom participar de evento. Então, aí, vocês tentem participar. Beleza? E bom, vamos ficando por aí então que já tá tarde. E eu também tô ficando com sono. <laughs> Falou aí para todo mundo. Boa noite.